so you can think. T'as fumé un mal qui. Nós vamos dar câmera no treino. Mano, isso desceu bem, muito mais rápido que eu. Eu não consegui descer nessa velocidade. Eu não tive confiança. Eu tenho medo de cair. Mas você tava muito rápido, eu tava com medo de você cair e machucar. Tava muito rápido. Não, mas você tava indo muito rápido. Só tem medo de machucar, mas tá indo bem. Você? Ó, vamos ver pro outro lado que a gente pega, pra gente descer de uma vez. Desce aqui pela direita, ó, tá vendo? E cruza, e desce pela esquerda. Vamos? Tem frente? Vamos atrás do carro? Vamos pela direita, não, pela direita ali. Onde tá todo mundo descendo? Aquele cara de cócre lá, ó. Tá vendo? Tá vendo o cara na esquerda, ó? Vai pra direita, desce pra esquerda. Uhum. Vamos passar do lado esquerdo do lift. Tá filmando? É muito, muito fofo. É. Vai mais por ali, ó. Aqui, amigos, vamos pra cá, ó.